Pra ser muito sincera, eu nem achei que você fosse ganhar sequer uma corrida. Mas você ganhou três. Bom, agora tenho o direito de competir na grande corrida. Mas será que está pronto? Eu nasci pronto pra isso. Vamos lá. Cuidado. É uma grande honra e um grande perigo. Chegou a hora da grande corrida. Cavalgando em homenagem a Freya, estão Geralt de Rivia e a campeã do ano passado, Astrid, a víbora. Mantenha a distância, andarilho! Sai da frente, senão te mato! Oh-oh! As perseguições dos heróis acabaram. Geralt de Rivia correu mais rápido que Astrid, a víbora. Foi o Lobo Branco, nosso forasteiro, que ganhou. Que bela corrida. A deusa deve estar feliz. Conforme combinado, aqui está seu prêmio. Nada mal, tenho que admitir. Não sei onde estarei daqui a um ano, mas tentarei voltar.